O Takushi perdeu a blusa. Acabei de ser notificado aqui pela produção. Mai Maeda entra no chat. Entra no chat e só manda assim: quero a minha blusa. Só isso, tá na tela ainda, passou. Quero a minha blusa. Takushi, eu sinto lhe informar. Tudo bem. Me passa, aí provavelmente quem vai me responder vai ser a Mai Maeda, né? Que vai passar o tamanho da blusa de moletom. Perdeu ao vivo. Takushi foi taxado ao vivo. Takushi, coitado, Takushi. Acaba de ganhar a parada, foi taxado ao vivo, cara. Sem dó. Denuncia. Mas... confortado ao vivo, confira no replay. Denúncia. Ao vivo, Takushi. Putz, Takushi, sinto, ele já ganhou muitas coisas. Oh. Viu? Não investiu, perdeu. Ah, já era, mano. A Mai Maeda já mandou. Perdeu, Playboy. Perdeu, foi taxado ao vivo, Takushi. Eu sinto lhe informar, Takushi, cara. Takushi chama o João da Penha. Olá, mano.